século XX foi pródigo no estabelecimento de novos marcos civilizatórios, como a Declaração Universal dos Direitos Humanos, o reconhecimento dos direitos das minorias e dos direitos das mulheres. A inclusão feminina no mercado de trabalho, supostamente em condições de igualdade com os homens, teve e tem implicações que vão muito além do direito individual de cada mulher fazer suas próprias escolhas em relação à sua vida. Vivemos hoje em uma sociedade extremamente complexa. Vivenciamos uma total dependência em relação à tecnologia, aos dispositivos e sistemas de software. Uma sociedade com esse nível de complexidade não pode se manter nem evoluir sem a inclusão ampla das mulheres como profissionais e cidadãs. Neste momento difícil em que enfrentamos a pandemia da Covid-19, somos todas testemunhas do papel essencial que muitas mulheres têm tido no enfrentamento desta situação. Aqui, no Instituto de Ciências Matemáticas e de Computação, observo diariamente o empenho de muitas mulheres, servidoras, docentes e não docentes, que buscam fazer as suas atividades profissionais da melhor maneira e, ao mesmo tempo, atender às muitas demandas que recebem na condição de mães, filhas, avós, irmãs. A todas essas mulheres do ICMC e da USP, mas não só, a todas as mulheres que estão, nesse momento, buscando fazer o seu melhor, minha admiração e meu agradecimento. Parabéns pelo seu dia, espero vê-las com saúde e vacinadas o quanto antes.